Olá, meus amigos e minhas amigas, a você que nos acompanha, a Giripoca da Positiva. A gente está hoje sobrevoando sobre as obras da ponte do Rio Itacaiunas, na cidade de Marabá, região sudeste do estado do Pará. Você nos acompanhando, o nosso carinho, o nosso muito obrigado, um excelente domingo para você e para toda a sua família. Aqui é a via de acesso que vai até a ponte, né? E você vendo imagens aéreas, nós acompanhando os trabalhos aqui da obra de construção da ponte sobre o rio Itacaiunas, em Marabá, que irá beneficiar milhares de pessoas, que atualmente só tem uma ponte para dar acesso à Cidade Nova, né? Nova Marabá e Marabá Pioneira. Uma ponte só ali na BR-230 Transamazônica. E com essa ponte aqui agora irá facilitar, né? O trânsito aí das pessoas que precisa ir de Marabá, melhor, da Nova Marabá, a Cidade Nova e vice-versa, né? E vários outros bairros da cidade. Aqui é o Rio Itacaiunas, a gente trazendo essas imagens para você. Um abraço a todos os amigos aí em Marabá nos acompanhando, o Giripoca da Positiva. Agradecer a todos os amigos que também estão ajudando aí a manter o nosso canal através do nosso Pix, o 702-184-47272. Aqui são as primeiras estacas. Estão fazendo a perfuração das primeiras estacas, colocando as ferragens, as camisas metálicas aí dessa ponte sobre o rio Itacaiúna. Quem está construindo essa ponte é as empresas Artileste e a Gaspar, né? A mesma que estão construindo a ponte sobre o rio Araguaia em Xambeuá e também São Geraldo do Araguaia. Um abraço aos amigos em Marabá, o pessoal lá na Casa Bela, acabamento, nosso amigo Gustavo. Se você está construindo ou vai reformar, precisa colocar um porcelanato de primeira qualidade em sua obra, vá lá na Casa Bela Acabamentos, tá? E fale com o vendedor Gustavo. Aproveitar e mandar um abraço para todas as outras vendedoras aí, os outros vendedores, a toda a equipe aí da Casa Bela. Aproveitar e mandar um abraço para o seu Júlio que fica lá no depósito fazendo as entregas. Alô, seu Júlio! Um abraço do amigo Jeripoca para o senhor aí e para toda a sua equipe aí no depósito da Casa Bela Acabamentos em Marabá. Aproveitar e mandar um abraço para o Dr. Claudec, rapaz, da SR27 aí, o INCRA de Marabá. Um abraço para toda a galera aí do INCRA do Marabá, é o Sancler, a turma boa toda nos acompanha aí e a gente só tem que agradecer a vocês pelo carinho, nos acompanhando aqui no YouTube, no Facebook, no TikTok, no Instagram, também no Kwai, né? Você está vendo, ó, aqui as primeiras estacas. Já foram feitas, inclusive já foi concretado aqui, ó. Desse lado aqui, as primeiras pilares. Aí primeiro faz a perfuração, coloca a ferragem, coloca as camisas metálicas e vem a fabricação. Esse aqui já tá no jeito de fazer aí, os blocos, ó. Esse aqui já foi feita a primeira parte do bloco embaixo, ó. Tá? Você nos acompanhando em todo o Brasil, Giripoca da Positiva. Essa obra está orçada em mais de 109 milhões de reais. É o investimento da Prefeitura Municipal de Marabá, juntamente com o governo do estado do Pará. Aproveitar e mandar um abraço ao pessoal que está ligado com a gente lá em Araguaína, no Tocantins, a toda a turma boa aí em Araguaína, no Tocantins, ao pessoal em Eldorado dos Carajás, ao pessoal em Curianópolis, ao pessoal em Canaã. Opa! Alô, Paraopebas! Um abraço, pessoal, em Paraopebas, o pessoal em Novo Repartimento, Tucuruí. Tá todo mundo ligado, todo mundo sintonizado com a gente, Giripoca da Positiva. Aqui, ó, estamos sobrevoando do lado da Cidade Nova, né? Cidade Nova Marabá, e do outro lado é Nova Marabá. Aqui que vai dar acesso aí, vários bairros aqui da Cidade Nova, tá vendo, ó? Essa ponte irá beneficiar milhares de pessoas, porque não é fácil não passar ali na BR-230, onde que todas. Os bairros da Cidade Nova, Nova Marabá, Marabá Pioneira, tem que passar pela aquela única ponte ali da BR-230, né? E agora com essa ponte aqui irá desafogar muito trânsito, tá? Olha lá, a outra ponte lá, tá vendo lá? Tá vendo de longe aí, mas dá de ver a outra ponte, que, né? E agora mais essa ponte aqui, essa ponte. E como se diz, os marabaenses estão muito felizes com essa obra e a previsão é que ela esteja pronta no final de 2024. É isso mesmo. Aqui nós já estamos sobrevoando e nós vamos voar e mostrar para você as imagens
dessa obra ao outro lado da via de acesso, aonde que ela vai sair ali na Transamazônica, né? Ela vai ligar a Transamazônica na cidade, na Nova Marabá, à Cidade Nova e os demais bairros da cidade de Marabá, região sudeste do Pará. Cidade maravilhosa, cidade do desenvolvimento é Marabá. E eu quero agradecer a todos os marabaenses que nos acompanham, né, que hoje nos dá a maior segunda audiência no país. Primeiro Estação Geraldo, depois vem Marabá, depois vem São Paulo, Goiânia, Araguaína e tem outras cidades aí que formam as 10 cidades que mais nos assiste no Brasil. Obrigado a você que está assistindo nesse momento. Se ainda não é nosso seguidor, não é nosso inscrito, se inscreva no YouTube, siga a gente na nossa página no Facebook, em todas as nossas redes sociais. E se você deseja contribuir com o nosso canal, o nosso Pix está aí na tela. É o 702-184-47272. E se você também deseja divulgar a sua empresa, o seu negócio aqui nas nossas redes sociais, é só chamar que nós negociamos e vamos divulgar, né, você para o Brasil e para o mundo. Giripoca da Positiva, diretamente do Rio Itacaiunas, em Marabá, para o Brasil e o mundo.